Ora, viva, bom dia! Cá estou eu outra vez. Então, eu vim trazer um pãozinho integral. Sim, vou fazer um pãozinho integral, muito simples e rápido, para quem não pode comer pão branco. E então, aqui eu tenho 1 quilo de farinha integral, ó, podem ver. Tenho aqui uma colherinha de chá de sal, 250 ml de água morna, uma colher de sopa de açúcar castanho, açúcar mascavo, que é mais saudável também, uma carteirinha de 11 gramas de fermento para pão biológico e tenho aqui 2 colherinhas de sopa de óleo. Ah, aqui a colher é de sopa. Pronto. Vou utilizar aqui a batedeira e vamos lá fazer a receita. Vou começar aqui por meter o sal, o açúcar mascavo. Misturar. Já está mais ou menos misturado e vamos colocar a farinha aqui. Novamente vamos misturar. E para que o vídeo não fique muito longo, agora é deixar que, quando chegar ao ponto, é mostro. Pronto, o pão já ficou pronto. É assim, esta farinha que eu tenho foi uma farinha de marca branca, da mais barata. Tomem atenção, porque as farinhas já sabem que não são todas iguais. Eu tive que colocar mais 200 ml em cima de água morna, mas é melhor começar com 250 da maneira que eu disse no princípio do vídeo, porque podem ter uma farinha de melhor qualidade e aquela medida ser exata para a sua farinha, ou depende da maneira que faz, não é? Eu comecei, como virem, há muita maneira de fazer. Eu fiz aqui na batedeira e então eu tive que colocar isto que eu disse a vocês. Agora eu tenho aqui uma tigela que eu coloquei, eu não coloquei farinha por baixo, não é? Eu pincelei com óleo normal e vou pegar um bocadinho de óleo, vou colocar aqui na minha mão, vou esfregar para retirar esta massa do pão daqui. Ah, como veem, fica limpo, ah, parece que nem fosse usado, porque o pão fica mesmo muito bom. Então, eu vou colocar para aqui para verem. Ah. Estão a ver? Tem que ficar assim. Ah. Não gruda na mão, não guerra. Agora vamos colocar aqui nesta tigela, assim. E vamos tapar com um plástico para que não ganhe crosta, ok? Quem tiver, ponha assim um plástico ou um papel aderente, que tiverem. Eu tenho isto assim, este saco, mas está limpo, e vou colocar isto por cima assim, e vou tapar com pano.
vai levar agora aqui uns 30 minutos, 40, depende do ambiente, depende do calor que o tempo tiver. Quando ficar leve, eu mostro como é que fica. Quero mostrar agora como é que fica. Ah, já levedei bastante. Agora tenho aqui um tabuleiro no qual eu vou untar com um bocadinho de óleo. Vou pincelar aqui assim. Pronto. E vou agora untar as minhas mãos com óleo, porque é mais prático para nós fazermos os pãozinhos. Vou fazer um pãozinho, uns pãozinhos pequeninos, umas bolinhas. Ó, fazer assim. O forno já está pré-aquecido. Faz assim, assim, ó. Faz assim umas bolinhas. Mete-se aqui no tabuleiro. Fazer assim, para baixo. E depois eu faço assim. Ó, faz umas bolinhas assim. Eu vou colocar aqui assim no tabuleiro. Depois, quando tiver as bolinhas todas, eu mostro. Pronto, ó, dessas bolinhas que estão a ver. Se quiserem fazer mais pequeninas, podem fazer. Para quem come só um pãozinho por dia, ou mesmo dois pãozinhos, tem aqui bastantes bolinhas. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ó, é dois por dia por uma semana. Ó, ainda dá e ainda cresce. É muito fácil de fazer. E agora, estas bolinhas, como a massa está quentinha e ela está bem estufada, leve, eu vou colocar no forno a 180 graus. E aí já sabem que é 350. Quando ficar os pãozinhos prontos, e depois eu mostro. Assim ficaram os nossos pãozinhos integrais, como podem ver, ó, ficaram muito bons. Ó, queimou um bocadinho, mas não foi muito. Eu já cortei este para ver como é que fica. Ó, fica muito bom. Eles estão leves, não são pãozinhos pesados, são bem leves e fica bem molinho. Já estão a ver? Ó. Pronto, aqui estão. Eu espero que gostem, que façam, porque para quem não pode comer pão branco, tem aqui uma excelente opção de pãozinho integral. Para quem gostar, faça. É muito simples, faz-se rápido. Só deixei levedar, não deixei depois esperando para colocar no forno. Coloquei, como vocês virem no vídeo. E eles ficaram assim. Eu espero que gostem do vídeo. Deem um like aí. Subscrevam-se no canal. Compartilhem aí com quem acharem que gostem destes pãozinhos e não possam comer dos outros. É muito bom para a saúde, não é? Muitos beijinhos. E até outro vídeo.